Saúde, educação, território e sustentabilidade. Esses são temas que vão ser discutidos essa semana aqui em Manaus por representantes de povos indígenas de todo o estado. As lutas são antigas, mas pouco se avançou nos últimos anos na implementação de políticas públicas que valorizem os povos tradicionais. Na educação, por exemplo, ainda são poucas as comunidades que têm acesso ao ensino das línguas nativas. A nossa luta sempre teve um tripé: território, educação e saúde. Esse tripé agora já tem o quarto, que é a sustentabilidade. Então não adianta você pensar na terra se você também não pensar na educação e na saúde. E aí que vem o contexto da nossa luta pela educação escolar indígena. Como hoje, a educação, lá atrás, a escola foi um instrumento de destruição, né? Na época da colonização. E hoje a escola está sendo um instrumento de valorização. O Amazonas tem mais de 64 etnias. São cerca de 160 mil pessoas autodeclaradas indígenas em todo o estado. A pandemia afetou fortemente esses povos. E, de acordo com as lideranças, esse é um tema que precisa ser mais discutido. Nós temos uma economia indígena no estado do Amazonas, uma economia que é baseada na produção agrícola, que é baseada no artesanato e cultura, que é baseada nas apresentações culturais, e não se tem, de fato, um investimento em relação aos povos indígenas. Não apenas no estado do Amazonas, mas em todo o Brasil, foi duramente afetada com a pandemia. Para buscar alternativas, diversos movimentos que defendem pautas voltadas a esses assuntos se reúnem esta semana em Manaus. Saúde, educação, território e sustentabilidade são os temas centrais do encontro. A intenção é discutir e rever estratégias de diálogo com o poder público. A programação segue até a próxima quinta-feira e deve encerrar com uma marcha, saindo aqui do Parque das Laranjeiras até o Sambódromo, na zona centro-oeste da cidade, a partir das 3 horas da tarde. São esperadas mais de 700 indígenas de todo o estado. Heraldina veio do município de Amaturá, junto com uma comitiva do Alto Solimões. Foram 3 dias de viagem, mas para ela, tudo isso vai valer a pena para fortalecer o movimento que busca melhorias. Para aprender, para poder também ele incentivar o povo lá. Antes só era eu que vinha participar, única pessoa do Alto Solimões. Hoje já veio mais pessoas, veio os caciques que estão ali presentes também, das aldeias, do município, né, de cada município, eles estão aqui presentes com a gente.